Se o senhor chegar numa casa e o eleitor, uma daquelas eleitoras que tenha mais de 60 ou 70 anos, e ela disser: Garibaldi, eu vou votar em Henrique, o que é que o senhor diz? Sim, agora me pegou, né? O senhor pede para ela mudar o voto ou diz: está tudo bem, vou atrás de ela? Não, eu vou tentar convencê-la a votar em mim. Vai tirar o voto de Henrique? Por que não? Ele não tirou o voto do meu filho? Ele não foi votar em Beni Leocádio em vez de votar em Walter Alves? Eu política, você sabe, né? Não dava pra conciliar e, enfim. Ele disse que votou em Benes Leocádio por conta do episódio da morte, do assassinato do filho de Benes, que era o melhor amigo do filho dele. Então, isso não poderia pesar nessa reconciliação? Olha, eu acho difícil, porque, na verdade, Walter e eu não perdoamos, achamos que ele não deveria ter feito isso.